The Bees. Este é o Lino, meu primeiro violão. É um Gonzales Gesemini, um violão de aço. É um dos instrumentos mais importantes para o canal, se não mais. Ele aparece em quase todos os vídeos, inclusive no primeiro, Love Me Do. Carly, simples assim, uma Telecaster Sunburst. Nosso símbolo do country do rock, que pertence ao nosso Lucas Assis, que por sua vez, tenta fazer acompanhamentos nela e abrilhantar o nosso som. Isso aí foi um pequeno acidente que aconteceu enquanto estávamos gravando Surfing Safari. Aproveita e vê lá. Ah sim, claro, um Marshall. Toda guitarra precisa de um amplificador, não é mesmo? E é este antigo Marshall MG10CD que faz este trabalho. Não é muito grande, mas tem potência e definição. E é claro, o cabo. Lucas, por que você colocou... É especial, meu primeiro violão. Pois é, um violão bem velhinho e acabado. É, É um violão de nylon que usamos para algumas coisas mais suaves, como Fly Me to the Moon. E inclusive o som dele sai em Mamma Mia. Um segredo. Bom, esses aqui são o nosso casal de capotraste. A Vânia e o Pablo. Vânia e Pablo. Enfim, os fones, que são super importantes. Esse é o Xiaomi Redmi 1. A gente usa nas gravações, vocês podem reparar eles em alguns vídeos. Já esse é o grande JBL BT500. O Lucas usa ele para edição de áudio e mixagem dos vídeos. E por último, mas não menos importante, as câmeras. Essa é a câmera principal, uma antiga Nikon D5000, uma aquisição recente, que nos proporciona uma qualidade superior de imagem. E esta mais recente ainda, a pequena câmera secundária, a Renata. Ainda não sabemos usar muito bem, mas tamo aí, né? Tamo aí. Bom, esse foi o... meio que tour pelos nossos instrumentos e equipamentos. Mais alguma coisa a dizer, Daniel? Tchau. Tchau.